um chave para o banho. Olha a chave, chave. Mande. Não se diz. Mande. Se diz que. Que? Olha e veja pra mim se secou o lençol que eu pendurei no varal. Já está seco. Traga aqui. O que foi? Aqui, pessoal. Está procurando o quê? A velha atrevida. Ela pediu que... Está vendo, Chaves, por que batem em você? Comigo. Chas. Mande. E não se diz. Mande. Se diz que. Que? Eu estou aqui. Não seja tão bicha. Como pode, né? Nem o chão está tão sujo como suas mãos. Hoje não, mas anteontem quando eu topei estava. Vá lavar essas mãos imediatamente. Vai lavar essas mãos logo. Olha, Chaves. Essa paz é todo que os guerreiros. Querendo. Não querendo, mas por pouco você não me arrebentou. Feijão! Olha, papis. O meu vestido vinho. Porcaria. Pois saiba que todo mundo já me cumprimentou. E mais, até o Chaves me cumprimentou. Cês... Olha. Ai, por que eu... Este elemento cara de pau. Me escapuliu. A gente tava brincando de linha, sabe? E a linha era o professor Girafales. Pra mim sempre são os piores papéis. Que bosta, hein? Não, é o papel mais... Gay. Não é? Ai, não é verdade, sim. Porque eu sempre fico em primeiro lugar. Você ficou em primeiro lugar? Sim, a linha perguntou quantas patas tem uma... Atrevida. E eu respondi... 700. Mas essas aranhas têm... 70 patas. Isso a linha me disse depois, né? Então como foi que você tirou o primeiro lugar? Porque eu respondi que tem 5. Como pode, né? Adivinha? Que tal a gente ajudar o Zinacha a tomar um banhinho assim? Ai, olha, Ziguinha, onde é que eu jogo? Aqui no pescoço. Mas o que que você fez? E você me diz, Ziguinha, eu jogo até água aqui no pescoço. Mas não em mim, Popis, no susto. Ah, eu vou me esconder aqui pra ele não me ver. E como você vê... Rapaz do céu! Olha, ele vem, aí, vai. Silas! Espera aí, mas... Ah, que bosta, hein? Eu queria molhar os olhos. Fez de propósito, Cis? Mentira, eu não fiz de propósito, você tem que ir ao banho nos olhos. Ah, ainda por cima você me chama de mentirosa, não é? Claro que não! Pois você vai ver o que eu vou...